Terra Brasilis, tudo pronto. Atenção, partida para o sétimo páreo do programa. Lá, a dona saiu com pressa lá por fora e tirou 3 e 4 e 5 corpos para jeito bom em segundo. Geniale e Jacarezinho vão brigando. Xareco vai em quinto no vácuo dos dois. Depois aparecem La Dona, Rainha do Samba, último longe, Gran Fabuloso. Já descem a primeira parte da grande curva e a ponte de ela corre 6, 7, 8 corpos. Vantagem, jeito bom vai no segundo lugar. Xareco tomou a terceira, Jacarezinho em quarto. Geniale ficou em quinto, La Dona em sexto. Depois Rainha do Samba, Gran Fabuloso vem em último. Já abordam a segunda parte da curva e ela corre a ponteira, tem 3 e 4 corpos, vantagem. Xareco ganha terreno por dentro, brigando com jeito bom. Jacarezinho vai aberto no quarto lugar e ela corre, tem um corpo e meio dois. Xareco carrega, jeito bom, avança. Jacarezinho vem muito fácil aqui por fora, hein? Já vai tomando a terceira, segunda e de passagem, veio para a ponta. Jeito bom, seu companheiro tomou a segunda. Xareco fica em terceiro. Geniale começa a atropelar pelo lado de fora, juntamente com Rainha do Samba. Rainha do Samba carrega pelo lado de fora. Pode dar o bote, 7,90 e vai pro disco. Rainha do Samba na ponta. Cruzam a faixa final.